Salve, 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 meus lindos! Estamos ao vivo. Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo, obviamente. Acabei de depositar aqui, ó, via Ethereum, $497. $497 usando o cupom SORTE, é claro, virou 697, tá? Usando o cupom SORTE no mês de janeiro, lá no CSGONET, você participa do sorteio de 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis, valor aproximado R$43 mil. Então corre pro CSGO.net. Guys, eu quero aquela. Vocês já estão ligados que eu tô buscando, né? Essa daqui, ó, de 245. Ela é meu foco hoje. Ela é meu foco hoje e eu quero ganhar ela 1.9. Vamos. Vem. Ah, filha da... Vamos, Clã. Fé. Ela é meu foco, mano. Ela é meu foco hoje. Porque, porra, deitou já logo de primeira, tá ligado? Mano, eu tô sentindo que ela quer vir, tá ligado? Tá difícil, velho. Tá difícil, mano. Difícil. Não, vamos na calma. Vem, mano. Guys, hoje o Nenshow ganhou uma faca com 0,5% de chance. Por que que eu não posso ganhar uma faca com 1.91% de chance, velho? Vamos. Brinca, mano. Ah! Vamos, porra! É isso, mano. É isso. Ah. Aí tá brincando comigo, né? Aí tá brincando. Eu tô caçando essa paracord faz dias, mano. E aí, na hora que eu ganho ela, ela não tá disponível. Não. Deixa ela quieta aqui então, né, guys? Mano, a gente depositou $497. A gente, com os 40% de bônus do cupom SORTE, já fez uma faca de 242. Tipo, se a gente pegar mais uma faca de 250, a gente já recupera o depositado e tamo safe, saca? Vamos em busca dessa. Só que agora eu vou tryhardar um pouquinho mais, velho. Eu vou jogar 3% de chance. Vou tryhardar um pouquinho mais. Já podia vir, né, mano? Vamos. Deixa eu ver o Probably Fair que a gente ganhou essa paracord. Olha, 0,5% a gente pegava, mano. 0,5%. Mano, eu vou dar 5 tiros com 0,5% no rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, expandi. Vamos, porra! Vamos, clã! Já pegamos 450. E ainda temos 426 de saldo. A gente não pode parar, velho, que a gente já viu que o site hoje tá uma delicinha, mano. Tem dia que é noite, mas tem noite que é dia, velho. Isso daqui, eu Saulo, acho que é sonhar demais, tá ligado? Eu acho que isso daqui já é sonhar demais, saca? Isso daqui já é sonhar, tipo, muito. Mas, mano, quem não sonha, não vive, né? Quem não sonha, não vive, mano. Mano, eu vou só mais 10 nela com 0,5% no rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Não vem. Ponto. Dá pra gente ir aqui numa, tipo, uma urso, saca? Não precisa ser uma de 400, velho. Ela veio field tested. Aceitei pelo celular. Safe. O que dá pra gente fazer aqui é skipar essa paracord, velho. Skipa essa paracord e pega outra coisa, saca? E depois... Mano, eu tô com vontade de fazer uma idiotice, mas eu sei que vai dar merda, velho. Só duas. Eu sabia. Não tinha porquê. O que vocês acham da gente dar uma tryhardadinha? Quem não quer nada assim, ó? Mano, vamos dar uma tryhardada na All in Alp.
Mano, isso daqui pode dar muita merda. Porém, eu já recuperei o que eu depositei praticamente. Temos o sonho. Não ganhamos. A caixa pode ser abalante, velho. Não ganhamos de novo. Começou a dar medo. Pô, não precisava disso, né, velho? Pô, velho, agora vamos ter que ir até o final aqui, velho. Que abalo. Foi call do chat, velho. Meu Deus. Saulo, abre uma da Bitcoin. A Bitcoin tá 111 dólar, velho. Good. Tá legal, velho. Aqui tá legal, velho. Tá, clã. Então aqui, ó, nós temos essas duas facas. Antes, eu queria dar uma olhadinha como veio aquela paracord que a gente pegou, saca? Ela veio com float 0,34, ela vale R$1.000 e vamos dar uma olhada nela lá dentro del Ruego. Esse lado aqui até que tá legal, esse lado tá full badaras, mano. Esse lado tá full cinza, tá vendo? Esse lado até que tá legalzinho. Não tira o fato dela valer R$1.000, a gente consegue vender ela tranquilamente. Dá pra gente pegar outra skin no lugar dessa Gucci, mano. Mano, Gucci por Gucci eu acho que é o justo, tá ligado? E dava pra gente ter saído bem mais no lucro se a gente não tivesse metido louco naquela caixa de Alp lá, velho. Dava. 612, testado em campo, float 0,28 e veio... Bonitinha. Não dá pra tirar o fato que ela é bonitinha. Ela é bonitinha. 1667, velho. 1667. Eu acho que eu vou na Huntsman aqui e sair no lucro legal, velho. É, acho que essa é a boa, velho. A gente sai no lucro legal. Lucro é bolso. 0.06. Não tem motivo dele ser hashtag 1. Vale R$1.500. Então vamos colocar aqui, ó. Mais 1467. Retiramos 3.134. Retiramos do CSGONET hoje 614 dólares, um lucro de mais de 120 dólares. Paulo, seja bem sincero, sei que você é parceiro do site e sei que você já fez muito profit, mas você também já gastou muito dinheiro no CSGONET. Você acha que no final das contas, levando em conta tudo que você já depositou do seu bolso e tudo que você já retirou do site, você acha que tá absurdamente no profit, tá na mesma ou tá no preju? Já que o melhor drop da sua viúva... da sua vida foi na Valve, Butterfly M. Total comprado no jogo, né? Na Steam, em jogo. R$4.000, já gastei R$4.000 em jogos. Perfeito? Transação dentro do mercado, pra comprar caixa, pra comprar caixa, sabe? Pra comprar no mercado. R$344.000. Já comprei R$2.500 de presentes, tipo jogos pra outras pessoas. E dentro do jogo, que seria a chave do CS, eu já gastei R$481.000 em chaves dentro do CS. Então, no total, o que eu já gastei na Steam foi R$832.000. Em caixas. Achei, você falou, pô, Saulão, mas o seu melhor drop foi na Valve, a Butterfly. A Butterfly eu vendi ela por R$80.000, irmão. Tá faltando só mais 10 Butterflies pra eu sair no 0x0 com a Valve. Eu tenho 100% de certeza que eu ganhei muito mais com o CSGO.net do que com a Valve. Se você quiser depositar no CSGO.net, cupom SORTE te dá 40% de bônus no seu depósito e você ainda participa do sorteio mensal de simplesmente R$43.000 em facas e luvas, facas Dopplers e luvas azuis. Fechou? Tamo junto, meus lindos!